corro e não me canso. Aonde eu tenho asas pra voar, ir cada vez mais alto. Há um lugar onde eu desejo ir, onde o amor ganhou. A chama não se apagará, não. E a paixão consome. Meu amor é fogo a queimar. Nele eu quero me lançar. Deixa queimar vez, a chama do primeiro amor, um fogo novo faz arder em nosso Senhor. Línguas de fogo sobre nós, é o que queremos, ó Senhor, incendiar os corações do teu amor. Não
vamos parar, não. Não é sobre fazer uma oração, é sobre fazer a oração certa, a oração que Deus quer responder. Escuta o nosso clamor, escuta a nossa oração, Deus, responde com fogo. Responde com fogo, responde com fogo, nos responde com fogo, peça, nos responde com fogo, nos responde com fogo, oh, oh. Nos responde com fogo, Deus, e responde com fogo. Elias perguntou e desafiou os profetas de Baal e disse: o Deus que responder com fogo, esse é o Deus verdadeiro. Nós conhecemos o texto e sabemos que o fogo não só consumiu o sacrifício, limpou o altar e bebeu a água. Em Pentecostes, em Atos capítulo 2, o fogo desce mais uma vez sobre a igreja. E na nossa geração, nós não vamos nos conformar em assistir jovens que não são incendiados pelo fogo do Espírito Santo. Nós clamamos, Senhor, sobre a nossa geração, sobre o nosso povo. Deus, nos responde com fogo. Nos responde com fogo. Nos responde com fogo. Nos responde com... Vamos, vamos, vamos. Nos responde com fogo. Nos responde com fogo. Erguemos, levante as suas mãos e erguemos. Erguemos a nossa voz. O Deus que responde com fogo. Erguemos a nossa voz e não vamos parar, não vamos parar, não. Erguemos a nossa voz. O Deus que responde com fogo. A nossa voz. Deixa, deixa queimar, deixa, deixa queimar, deixa queimar. Em nosso deixa, deixa queimar. Deixa queimar mais uma vez. Em nosso é a voz da noiva. Deixa queimar. Mamá, se cara, mamá.